E aí pessoal, boa noite. Vamos hoje para mais uma aula de nossa revisão aqui online, tá? E hoje nós temos uma convidada especial aqui. Convido para ficar conosco hoje aqui, dando essa aula, ministrando essa aula para vocês, a Pamela. Boa noite, Pamela. Boa noite, pessoal. Tudo bem? Tudo bom, professor? Tudo em paz, Pamela. Pamela é nossa aluna que está concluindo o curso de Química aqui na Universidade Regional do Cariri, né, Pamela? Já, já está formada Deus em química, né? E Deus ela vai ficar conosco, tá? Vai ficar conosco aqui nessa revisão, nessa revisão online, para ajudar você que aí. Para meu aluno, né, Pô, Isso aqui é feito para os nossos alunos. Dá um abraço para nossos alunos aí de Bodocó, tá certo? Nosso aluno também de São José de Piranhas. Também tem um pessoal do Crato que está assistindo a aula, né? Aluno do nosso querido colega Rodolfo, que não está presente hoje aqui com a gente, né? Mas os alunos estão também participando e todos vocês que estão aqui acompanhando, tá? É, lembrar que nessa nossa aula você, ela vai ficar gravada, tá certo? Ela vai ficar gravada aqui por, eu vou deixar ela até terça-feira, a ideia é essa. Mas você que está ao vivo, claro que você pode fazer a pergunta aí, fique à vontade, pode fazer a pergunta tanto pelo chat é aqui. No Instagram, como também você pode fazer lá pelo grupo, pelo nosso grupo do WhatsApp, que eu vou estar acompanhando aqui para tirar as dúvidas, tá certo? Olha aí, deixa eu logo um abraço aí para Francisco, que é de Bodocó. E vamos ver quem é que tem mais gente assistindo nesse iníciozinho da aula. Olha, quem for de Bodocó, bota aí Bodocó. Quem for de São José, de São José, e assim por diante. E vai ter convidado, né, Pamela? Tem um pessoal aí que a gente está convidando para vir participar da nossa aula, como o professor Simão, lá de Brejo Santo, vai participar também, tá? Tem colegas nossos que tá vindo aí de Souza, pessoal que está vindo também, lá de Exu, que trabalha conosco, nossos colegas de trabalho, e os alunos vão começar a participar. Mas vamos começar a nossa aulinha? Olha aí, ó. Kaique quer é de Jardim, tá vendo, ó? Então, pessoal aí, coloque aí a cidade de onde você está, viu? E a gente vai botar um link aqui depois. Vamos deixar aqui. Pamela, me ajuda aí que você que é a chefe da tecnologia aqui. Como é que bota esse nomezinho aqui embaixo, hein? Como é que bota aqui no, no YouTube? Esqueci o nome. Mas vamos deixar aqui depois o um link, que a gente vai colocar logo depois, para que você preencha um formuláriozinho dizendo, respondendo algumas perguntas de onde você é, tá certo? Ó, pessoal de jardins aqui, jardim, ó. Sejam todos bem-vindos, tá bom? Vamos começar a brincadeira? Bora lá, Pamela! Vamos para a primeira Eu questão? Tenho. Então, vamos começar agora com a primeira questãozinha, revisão, tá? Vamos revisar conteúdos do início, tá? De química, quem está trabalhando com estado físico da matéria, é, mudança de estado físico da matéria, as propriedades da matéria, conceitos fundamentais, substância, mistura. E ah, nessa aula de hoje a gente vai trabalhar um pouquinho também com material de laboratório. Vamos aqui para a primeira questãozinha. Vamos começar a brincadeira. Essa primeira questão aqui, olha só, acompanha aí. ó. É, foi realizada uma festa de formatura do terceiro ano do ensino médio de uma escola de Uberaba. Dois formandos estavam muito entusiasmados com a festa, que aconteceu em um dia quente da primavera, percebeu os fenômenos químicos e físicos que ocorriam ao seu redor, e afirmaram: olha só. Primeiro, o gelo que está nos copos, após a ingestão do suco, está derretendo com muita facilidade. Segunda observação, a carne do churrasco está ao ponto. Eu gosto, eu acho que é o churrasco é ao ponto, é bom, né? Pô? Terceiro, para acender o fogo na churrasqueira, foi utilizado um pouco de etanol em gel, facilitando assim o processo. E o quarto, a água da piscina não estava quente, porém, visivelmente evaporava com facilidade devido à alta temperatura. Então, deixa eu aqui, pegar aqui, ó. eu vou pegar a caneta. Né, pega logo a caneta, eu vou trocar aqui, colocar ela amarela. Deixa eu colocar aqui. Colocar amarela, né? Acho que fica melhor de se ver, né? Aqui amarelo, pronto. Assinale a alternativa que contém as afirmações que é a presença de um fenômeno químico. Olha só. Ele quer saber onde tem um fenômeno químico. Então, no O gelo que está nos copos após a ingestão do suco está derretendo com muita facilidade. Então, o. O gelo derretendo não é um processo químico, ele é um processo físico, porque o que está ocorrendo aqui é só a mudança de estado físico da água. Gelo é água no estado sólido e quando ele está derretendo, vai ficar no estado líquido. Então, aqui é um fenômeno físico. Lembrar que nós queremos, ó, fenômeno químico. Esse é o que ele está pedindo na questão. A carne do churrasco está ao ponto. Aqui sim, tá? Então, quando a carne está no fogo, ela está sofrendo uma transformação química. Ou seja, é um processo irreversível, não é isso, Pamela? Depois que a carne está torrada, deixa eu torrar ali, tem como voltar a carne estar crua novamente? Não, né? Então, isso é um fenômeno químico. Então, o 2, ó. O 2 a gente já sabe que é químico, tá? Eu vou logo começar aqui tentando botar um Qzinho aqui, ó, melhor, para treinar a letra, viu? Químico. Três. Para acender o fogo na churrasqueira foi utilizado um pouco de etanol em gel, facilitando assim o um processo. Opa! Então, você, para acender o fogo, você usou etanol. Então, a combustão do etanol. A combustão é um processo químico. Não é isso, doutora Pamela? Concorda comigo? É isso mesmo. E por fim, Pamela, Eu aqui, ó. É, certíssimo, ó, deixa eu mandar um abraço aqui para a Deuziland, ela botou já aqui, certo, eu já veio, deixa eu ver aqui, que é... deixa eu deixar pronto aqui também o WhatsApp, que aí eu vou acompanhando o que o pessoal está colocando, né? Deixa eu me acompanhar aqui pelo WhatsApp também, viu? Deixa eu botar aqui, certo, olha, tá aqui, ó, Deusilândia, ela não chegou a tempo, ela não vai chegar a tempo dessa aula, mas ela vai ficar gravada, lembrar aí, o pessoal... A aula ela vai ficar gravada, tá? Só vou apagar essa aula lá para terça-feira. Vai ser bom que, para você que vai fazer prova na, durante a semana que vem, você tem tenha tanto essa aula como a aula anterior para revisar os conteúdos, viu? E voltando para cá, no quarto, a água da piscina não estava quente, porém visivelmente evaporava. Então, evaporação é um processo físico. Consequentemente, fenômeno químico nós temos apenas aonde nós temos no dois e no terceiro. Então, resposta aqui letra E, tá certo? Então, aí olha, resposta dessa primeira questão aqui letra E. Só encontramos fenômeno químico na afirmativa 2 e na afirmativa 3. Tá bom? Tranquilo. Vamos melhorar agora. Próxima questãozinha. Essa daqui a gente já fez semelhante. Na aula anterior, nós fizemos uma questão semelhante a essa, já fiz em sala de aula. Vamos revisá-la com calma, tá? O pessoal estava tá com dificuldade nessa. Então presta atenção. Um cubo de madeira com 4 centímetros de aresta, né? Tem massa igual a 51,2 gramas. Com base nessa informação, responda: letra A. Qual a densidade desse cubo de madeira? Então, relembrando, tá? Aqui está um cubo. Né? Um cubo, ele tem 12 arestas, mas o que eu quero saber, tá certo? É o volume do cubo, né que o volume do cubo vai ser dado, porque tu lembra, Pamela, como é que se calcula o volume de um cubo? Oh, é comprimento, não, não. largura vezes altura, tá? Oh, é então... É assim que eu calculo o volume de um cubo, certo? A massa foi 51,2. E o volume você tem aqui, ó, que vai ser comprimento, largura, vezes altura. Então, vai dar 64 centímetros cúbicos, né? Então, que é a densidade? É a massa sobre o volume. A massa nós encontramos aqui em cima, tá certo? A massa, 51,2. E o volume nós temos aqui. Aí é só fazer a divisão. A resposta vai dar 8. Opa, a densidade é que é errado, né, mano? É 0,8 gramas por centímetro cúbico, viu? Ajeita aqui, viu? Deixa eu apagar isso aqui. Deixa eu aproveitar aqui a borrachinha. né? Só não vou conseguir apagar esse aqui, né? Mas aí eu vou escrever o certo aqui do lado, viu? Nós temos gramas por centímetros. Ó, melhorei a lei, tá vendo? Pâmela? grama tá por centímetro cúbico, certo? Essa é a unidade. E a grande pergunta, doutora Raimundo, que está lá em Bodocó, a letra B ele pergunta, essa madeira flutua em água? Primeiro, flutua sim ou não? A densidade da água é um grama por centímetro cúbico. Essa madeira nós encontramos que foi 0,8 grama por centímetro cúbico. Como ela é menor do que a densidade da água, então, ela flutua na água. Então, é verdade, certo? E justificar por que ela flutua? Porque a densidade da madeira é menor do que a densidade da água. Tranquilo? Todo mundo entendeu? Olha, a vantagem dessas aulas aqui que a gente está gravando é porque teve dúvida, você retorna, tá? Vê a explicação novamente. E aí, qualquer coisa, viu, doutor Murilo? É só perguntar. Tanto aqui você pode perguntar nesse momento para tirar essa dúvida, como também isso aqui continua, né? A aula online ela fica gravada, mas nós continuamos nos encontrando lá em sala de aula. Tá bom? Aí é só perguntar. Vamos lá. Próxima questão. Ah, essa questão aqui é bonita, viu? Essa questãozinha, preste atenção nela. Se liga aí. Tá vendo, doutor? Oséias Oséias botou esse negocinho aí, não sei o que é isso aí, não. Isso, se Deixa eu ver se aqui se pelo celular fica diferente aí. Não, não estou vendo nada, não estou vendo nada disso aqui, né? Deixa eu botar aqui assim, deixa eu ativar aqui, que é para ver se eu consigo acompanhar, que eu não estou conseguindo acompanhar, vamos embora. Aqui não foi, deixa eu tirar daqui e fazer novamente aqui para acompanhar vocês aqui, por aqui, vamos lá. Então, como é que eu faço essa questão? Observe, nós temos aqui temperatura de fusão e aqui a temperatura de ebulição. O que está antes da temperatura de fusão é o estado sólido. Vou botar um S aqui, ó, sólido. Entre a, depois que ocorre a fusão, a substância fica líquida, certo? E após a ebulição, a substância vai se encontrar no estado gasoso. Aí está. Então, o que, é que você faz? Olha, o cloroformio tem temperatura de fusão menos 73 graus Celsius. E a temperatura de ebulição 61 graus Celsius. O que acontece? Ele quer saber o estado físico, se ele é sólido, líquido ou gasoso, das substâncias dessa tabela, tá certo? Quando as mesmas se encontram no deserto da Arábia, ou é bem friozinho, a temperatura de 50 graus Celsius, tá? Então você vai localizar onde está 50 aqui. Trocar a caneta, vou botar ela vermelha agora. Ó, coisa bonita, ó. Então, onde é que tá 50 graus? 50 graus é menor do que 61 e maior do que 63. Então, ele vai estar aqui, né? Então, o cloroformo se encontra em que estado? Líquido. Líquido. Agora, o éter etílico, aonde é que fica 50 graus aqui, ó? 50 graus, ele é maior do que 34, né? Então, ele vai estar aqui, ó. Então, qual é o estado físico dele? Gasoso, tá vendo? Ó? Então, o éter etílico, ele vai estar no estado gasoso, certo? Acho que para escrever aqui é melhor o amarelo, né? Vamos para cá. O etanol. Eu, falar, o e... eu não tô enxergando, não. Vou trocar, vou trocar isso aqui tudinho. Deixa eu. Vamos, vou colocar aqui na tabela e depois eu escrevo aqui do lado, certo? Qual é o estado físico está? Não entendeu, Rayane? Olha. O que acontece? A temperatura ambiente é 50 graus. Aí você vai localizar aqui, nessa tabela, aonde se encontram os 50 graus. Nesse caso, deixa eu apagar para explicar isso novamente. Deixa eu apagar aqui. Deixa eu apagar. Pronto. Deixa eu apagar. Presta atenção. Deixa eu explicar novamente. Caneta. Nós temos temperatura de fusão, temperatura de ebulição. Certo? A temperatura de fusão é a temperatura na qual uma substância que está no estado sólido passa para o estado líquido, certo? Então, antes de ocorrer a temperatura de fusão, a substância se encontra no estado sólido. Ela começa a fundir, a derreter e fica líquida. A temperatura vai continuando subindo, tá certo? Aí chega na temperatura de ebulição. E acima da temperatura da ebulição, ela vai estar no estado gasoso. Então, eu quero saber essa substância aqui a é 50 graus, né? Quais dessas daqui? Qual o estado físico que ela se encontra? Então, 50 graus aqui, ó, não é menor do que 61. Então, 50 graus vai estar aqui, ó. 50 graus é maior do que menos 63 e menor do que 61. Ele vai estar aqui. Se ele está aqui no meio, ele é o quê? Líquido. Certo? Então, essa substância, essa primeira substância, aqui, o cloroformo, ela se encontra no estado líquido. Vou tá um L de líquido. Agora vamos ver a segunda. Vamos ver a segunda substância, o etílico. O etílico, a temperatura de fusão dele é menos 116 graus, enquanto a temperatura de ebulição é 34 graus. 30... Você lembra da água? Olha, me pergunta. Eu vou deixar a salvo sim, tá? Vou deixar a salvo sim. Ah, a Cailane, Cailane não participou. Cailane tá dodói, tá gripada, viu? Então, voltando. aonde é que tá 50 graus? 50 graus não é maior do que 34. É depois de 34. 50 graus é aqui, ó. Se ele está aqui, essa substância tá no estado gasoso, certo? Então, deixe-me colocar aqui, ó. Vou ficar trocando aqui para ficar melhor para vocês verem, ó. Então, o é etílico, a 50 graus, o eté etílico, ele está no estado gasoso. Agora, o etanol. O etanol é o álcool comum, né? Aquele álcool que a gente usa em casa. Olha, o etanol, a temperatura de fusão é menos 117 graus. Acima de, cento, de menos 117 graus, ele fica líquido. Aí está líquido. Aí, se você colocar para esquentar, quando chegar a 78 graus, é que ele passa para o estado gasoso. Aí eu pergunto: se a temperatura ambiente é de 50 graus, aonde é 50 graus? Está aqui, menor do que 78, nesse ponto aqui, certo? Se ele é menor do que 78, então ele está aqui em cima, tá acompanhando? Ó, ele vai estar o quê? Líquido. Então o etanol, ele vai, nessa temperatura, ele está no estado líquido. Tá? Vamos ver o próximo agora, o fenol. Deixa eu só ficar trocando aqui, trocando aqui a cor. O fenol, presta atenção no fenol agora, Temperatura de fusão 41 graus. Certo? Temperatura de ebulição, 182 graus. Eu pergunto: 50 graus, que é isso aqui que eu quero saber. Ele está aonde? Ele é maior do que 41, concorda comigo? Mas é menor do que 182. Então, ele se encontra aqui, ó. Aqui no meio, no meio, voltando, estado líquido. Então, fenol a 50 graus, ele está no estado líquido, também, ó, líquido. E por fim, vamos ver o pentano. Qual a temperatura de fusão do pentano? Temperatura de fusão, ó, menos 130 graus. Temperatura de ebulição, 36 graus. Aonde é que está 50 graus? 50 graus é maior ou menor do que 36? Maior, né? Então ele vai estar aqui, ó. Se ele está maior do que 36, qual é o estado físico que ele se encontra? Gasoso. Tá? Então, deixa eu colocar aqui, ó. Pentano está no estado gasoso. Então, como é que ficaria? Cloroformio está líquido. O éter etílico, ele é gasoso, O etanol está líquido aqui. O fenol, líquido. E o pentano, estado gasoso. Tá certo? Tranquilo? Alguma dúvida? Lembrar que vocês podem tirar dúvida aqui. Pode perguntar, que eu vou explicando novamente. Você que está assistindo nesse momento, você pode perguntar tanto aqui, no chat, como pode perguntar no WhatsApp, certo? E. Pode assistir depois a aula uma duas vezes, não entendeu? Problema nenhum. Vai no WhatsApp e me pergunta que eu tira dúvida de vocês ou na escola, tá bom? Certo? Bem, deixa eu ver aqui quem falou comigo aqui. Certo. Assim que chegar vai assistir a aula. O pessoal que ainda está em deslocamento indo para casa. Tá OK? Vamos para a próxima questão? Próxima questão. Questão, outra questão bem legalzinha essa daqui, tá? Olha, como é, olha o que é que você tem aqui, ó. Você tem, relaciona a primeira coluna com a segunda coluna. Então, elemento químico é o número 1. Um. Número 2, substância composta. Número 3, substância simples. E número 4, mistura. Do lado direito, nós temos o quê? A água, gás nitrogênio, vinagre, enxofre, água mineral e o bronze. A minha pergunta é: vamos ver se vocês estão afiados aí. A água. A água é o que? É um elemento químico? É uma substância composta? É uma substância simples ou uma mistura? Vamos ver se vocês respondem aí. Coloquem aí no chat para mim. Deixa eu ver quem responde primeiro. A água é o quê? Vamos ver quem responde primeiro. O que é a água? E aí? A água? Isso mesmo. A água é uma substância composta. Então aqui ó, é o número 2. Número 2. A água é a substância composta. Perfeito. Agora, o nitrogênio, o nitrogênio, o gás nitrogênio, ele é o que? O gás nitrogênio. O nitrogênio é isso aqui, né? A fórmula. Deixa eu botar aqui do lado. Ó. O nitrogênio é isso aqui, ó. N2 é a fórmula dele do nitrogênio. Então é uma substância simples. Muito bem. Substância simples é o número 3. Agora, Oséria. Vou trocar a cor aqui, né? Deixa eu colocar aqui. É. Isso. Pronto. Deixa eu colocar de novo aqui. ó. A água é uma substância. É uma substância composta. O gás nitrogênio é uma substância simples. Agora e o vinagre? E aí, Oséas? O vinagre é o quê? Liga aí para mim. O que vai ser o vinagre? Quem acerta aí? Olha, quem foi tá que acertou? Parece que é fácil demais. O vinagre é fácil. É. O vinagre é um big big. Um big-big. Simples desse jeito, né? Olha, o vinagre é uma mistura. Muito bem. Olha. Uma mistura. Quatro. Perfeito. Aqui já a gente já vai matando, né? Ó, dois é o primeiro. Então aqui só pode ser letra D ou letra E. Depois três já bateu, que é o gás nitrogênio. Aí a gente já viu que o vinagre é o 4 Pronto, agora é a decisão Agora é que você vai matar a pau agora O enxofre, o que é o enxofre? O enxofre é o elemento químico Uma substância composta Substância simples ou mistura Que é o enxofre Na One, na aí E aí, na Você que está mandando aqui pelo WhatsApp Diga aí É o É o quê? O que é o enxofre? Eu quero saber, Rayana, eu quero saber o que é o enxofre. O enxofre é um elemento químico, é uma substância composta, substância simples ou uma mistura. Ah, aí estão acertando, hein? O enxofre é um elemento químico. Muito bem, muito bem. Por aqui a gente já matou a, a alternativa, né? Já dá para ver que é a letra D. A água mineral vai ser uma mistura. A água mineral é uma mistura. E o bronze, o bronze também é uma mistura. O bronze também é uma mistura. Tu lembra de que é formado bronze, Pâmela? A gente estava conversando agora. Tu lembra ainda? O bronze é uma fósforo. liga metálica, que é uma mistura de fósforo, estanho zinco, alumínio, antimônio e ainda tem outros elementos. É uma grande mistura, tá? Essa liga metálica que é o bronze. Então a resposta aqui, letra, letra D, tá? Letra D. Tranquilo? Show de bola? Fácil, Dr. Fácil, né? fácil, Fácil, fácil. Essa provinha que vocês vão fazer já, já, viu? Já, já, vão fazer. Tem que tirar um 10 aí, porque isso aqui tá mamão com mel, viu? Tá moleza. Hoje vai ser rapidinho demais. Hoje é tranquila a aula, viu? Próxima questão. Olha. Outra questão de densidade, outra questão de densidade, outra forma com que a gente vai cobrar. Isso aqui é outra questão que eu trouxe para cá para essa aula online, porque na sala de aula muita gente ainda se enrolou com essa questão. Cuidado, é uma questãozinha que a gente já fez na aula anterior. Nós já fizemos essa questão em sala de aula, já resolvi e estamos aqui fazendo novamente. Boa noite, doutora Nicole, tá? Olha só, então. Vamos comigo. Um aluno, para determinar a densidade de um pedaço de pedra, realizou esse experimento. Foi o que ele fez. Colocou em uma proveta 50 ml de água. E, em seguida, mergulhou uma pedra cuja massa é de 20 gramas. E aí, a tela tá toda embaçada. Eu acho que é tua internet, tá, Nicole? Acho que é tua internet. E vai ficar gravado e depois assiste novamente, sem problema. Isso Com uma agulha aqui. Deixa eu repetir novamente. Mas aqui tá tranquilo, aqui para mim tá tranquilo. Pode ser a resolução, tem aquela história do. Tu lembra, Pâmela, como é que faz? Você vai clicar aí, deixa eu ver é, se eu faço. É, alterar aqui. a resolução da, do YouTube. para 360. E você clica onde? Como é que você faz isso, Pâmela? Diz aí pro pessoal, que eu não lembro não. Acho que é em configurações. Do configurações, lado. Do lado. Da tela. Aí tem lembra? lá a resolução, aí. 380 vai para 360. 360, né? Olha, quem puder ajudar uhum. aí, quem sabe ajuda, viu? Ok? Deixa eu repetir, vamos lá para essa questãozinha aqui. Deixa eu ler a questão. Um aluno, para determinar a densidade de um pedaço de pedra, realizou este experimento. Ele colocou em uma proveta de 50 ml de água. Colocou em uma proveta 50 ml de água. E em seguida ele mergulhou a pedra. Colocou a pedra cuja massa da pedra é 20 gramas. Aí ele anotou o volume da água, né, da proveta. Quando ele botou a pedra, o volume que estava em 50, ele subiu e foi para 90. Aí ele quer saber a densidade dessa pedra em gramas por ml. Vamos fazer? Primeira coisa, anotar os dados. Deixa eu trocar a cor aqui, colocar amarelo, que fica melhor de ver aqui no no quadro V, no nosso quadro. Massa, massa, igual. Cadê a massa? Está aqui a massa, ó. 20 gramas. Então a massa. 20 gramas. 20 gramas. tá aí. Agora o volume. O que acontece com o volume? Ele colocou 50 ml na proveita. Quando botou a pedra, passou para 90 ml. Então o volume que foi deslocado tá vai ser de quanto? 90. 90 olha que novo, bonitinho, vamos lá. 90. Menos tá aprendendo. 50. Estou tô, tô aprendendo. Ó. 50. Então, 90 menos 50, aí é fácil, né? 40. 40, deixa eu colocar aqui, ó, ml, viu? 40 ml. Agora ficou fácil, né, galerinha? Agora ficou fácil. Por quê? Porque densidade. Olha, estava tão bonitinho esse se deixa eu diminuir aqui esse negócio. Estava tão bonitinho, já estava ficando feliz. Vamos colocar aqui, ó, canetinha. Então a densidade ó, vai ser igual a massa sobre volume. Certo? A massa nós achamos aqui, ó. 20 gramas. Dividido pelo volume, que foi 40 ml. Ou seja, 20 dividido por 40, isso aqui vai dar 0,5, olha a unidade, gramas por ml. Está aí a resposta da questão. Certo? presta bem atenção, dúvida, assiste novamente, anota isso no caderno. Conselho para você, pessoal, pega isso aqui, pega o caderninho depois, vai anotando. Quem está em casa anotando aí, tranquilo, vá fazendo logo, porque eu acho muito seguro trabalhar com ensino à distância, interessante, tá? Vem, ajudava, vem fortalecer o que a gente está trabalhando em sala de aula e agora você está aí na segurança da sua casa, né? Assistindo essa aulinha, tranquila. O pessoal aí de Bodocó nesse momento tá aqui, ó. Não é não? O do Eduardo, o doutor tá vendo que tá comendo aquele queijinho, né? Queijo mato. Sabe que é o lugar que tem o melhor doce de leite do planeta é Bodocó, viu, Pamela? Uma delícia. O Léo você lá em Bodocó, viu? Você vai gostar. O pessoal tá comendo. Vou provar esse doce. Ei, olha, doce, né? Pega o queijo, queijo de coalho. Tá botando aquele uhum. doce de leite em cima nessa hora, comendo e assistindo nossa aula. ó que maravilha, viu? Não é desse jeito aí, diga assim, não é, pessoal. Bota aí no chat se você não está fazendo isso. E a turma lá de São José, a gente já combinou, viu? Tem gente que está comendo aquele cuscuzinho agora com galinha, primeira de luxo e assistindo aula, viu? Tomando café. Vamos para a próxima questão? Próxima questãozinha. Olha, escuta a questão padrão. Você não pode errar. Ele quer saber o número de substâncias simples entre as substâncias de forma. Está aqui as substâncias. Vamos relembrar? Então. Nós temos substância simples e substância composta. Substância simples são aquelas formadas por um único elemento químico. Um único elemento químico. Eu vou botar um exemplo de uma substância simples que não está lá em cima. Então, o sódio. É uma substância simples. É uma substância simples. E o que é uma substância composta? Quando tem mais de um elemento químico. Eu não disse, ó, Nicole, aí acertei, comendo e assistindo aula. Muito bem, Nicole. Substância composta. Substância composta. Na CL. Tem lá ó. em cima, viu? Tem. Se isso vai cair na prova? Com certeza, minha filha. Tá? Eu coloquei só aí uns seis ou sete tipos de prova, mas com certeza vai ter numa lá. Isso aqui é essencial. Eu vou até lembrar uma coisinha. Olha. Como é que eu represento um elemento químico? Pela sua letra inicial. Aqui, por exemplo, você tem o carbono. Ou então, pela sua letra Pela primeira letra maiúscula e a segunda minúscula. Aqui, ó. Isso aqui é um elemento químico. Esse daqui é o carbono. E esse de baixo é o cálcio. Elemento químico. Substância simples. Porque só tem um elemento. Aí a gente vai para cá, para a questão. Ó, essa primeira aqui, vou até apagar lá em cima para escrever de novo, viu? Deixa eu tirar esse negócio do meio aqui, ó. Vamos lá. Então, esta primeira aqui, O3, substância simples, tá? Substância simples. Só tem um elemento químico. A água. A água tem o quê? Tem dois elementos. Você tem o hidrogênio, que é o H, e o O, que é o oxigênio. Então essa substância que ela é, composta. NaCl. Eu tenho o Na é um elemento e o CL é outro. Então, isso aqui também, é uma substância composta. Agora, aqui é a pegadinha. Aqui é para você que está estudando, está bem direitinho, ó. C maiúsculo e O maiúsculo, então, são dois elementos químicos. Então, isso aqui é uma substância composta. Agora, se esse CO é diferente desse primeiro CO aqui, tá? Aqui você tem um C, uma letra maiúscula, e esse O é uma letra minúscula. Então, se você tem uma letra maiúscula e uma letra minúscula, então isso é uma substância simples, porque é um elemento químico. Tu lembra quem é o CO? Mama, tu lembra que substância é? Que elemento químico é, é esse? Cobalto. Tá lembrado? Cobalto, exatamente. Esse é o cobalto. Então, nós temos aqui quantas substâncias... Tem um aqui, né, que dá para lembrar... É, se tiver duas letras maiúsculas, então são dois elementos químicos. E se tiver só um, é só um. Isso. Aí dá para diferenciar na questão de simples e composto. Perfeito. Entenderam, pessoal, o que o falou aí? Tá? A dica importante dela. Olha, então, quantas substâncias simples tem aqui? Só tem duas substâncias. Resposta, letra A, Tá? Presta atenção, Raiane. Qualquer coisa, só perguntar. Não tem nada de zero aqui. Aqui você é tirando dúvida e eu vou explicando de novo. Entendeu a questão? Se não entendeu, pergunta de novo. Viu? Se tem um único elemento, é simples. Se tem mais de um elemento, ela é composta. Diz a dica de novo, Pâmela. Diz a dica de novo aí para quem não prestou atenção. Se tiver só uma letra maiúscula, então a substância vai ser simples, porque ali vai ter só um elemento químico. Se tiver duas letras maiúsculas, então. Vai ser uma substância composta que vai ter dois, dois elementos químicos. Olha aí, certo? Vai revisando. Qualquer, coisa, qualquer de coisa. pegar. Isso. Vamos para mais uma questãozinha. Vamos para mais uma. Olha, material de laboratório. Trabalhamos na última semana isso aqui. Presta atenção aqui, ó. Em um laboratório de química, um estudante precisa realizar os procedimentos abaixo. Medir com exatidão um volume de 50 ml de ácido clorídrico concentrado. 2. Pesar exatamente 1,3709 gramas de carbonato de sódio. 3. Medir aproximadamente 30 ml de hidróxido de amônio. O laboratório dispõe dos seguintes itens: letra A, sistema de exaustão, que é o que a gente chama de capela. B, pipeta volumétrica. C, balança analítica. D, Elemaier, E, Becker e F, Provita. Para realizar os experimentos corretamente, o estudante terá que usar equipamentos e vidraria adequada, obedecendo às normas de segurança. Então, assinale a alternativa em que se encontra a combinação correta recomendada. É uma questão da UES, tá? que é a Universidade Estadual do Ceará. questão bem interessante. Olha essa notazinha aqui, ó. Em cada alternativa, as letras seguidas significam que o estudante usará os itens correspondentes para realizar o procedimento indicado. Como, por exemplo, 3DC. O que significa? Significa que para medir aproximadamente 30 ml de hidróxido de sódio, o estudante deverá utilizar o Ellermaier e a balança analítica. Tá bom? Então vamos, vamos aqui resolver essa questão. O que é que nós temos aqui? No 1, esse 1 aqui, tá? Vou botar até aqui assim: 1. Olha aqui no 1, ele quer medir com exatidão um volume de 15 ml de ácido clorídrico. Se ele quer medir com exatidão, então isso aqui ficou já fácil, né? Ele quer medir o que? Um volume. Para medir um volume com exatidão desses itens tá? aqui que eu estou marcando, desses itens aqui que eu estou marcando, ele vai usar o que? Para medir com exatidão, é claro que vai usar uma pipeta volumétrica. Então, no 1 um, eu já tenho o quê? Letra B. Certo? B. Mas como ele está usando o ácido clorídrico, o ácido clorídrico, ele vai liberar gases e, liberando gás, é claro que esses gases podem ser são tóxicos, né? Para evitar, para você se preservar, você vai ter que fazer isso aonde? Na capela. A capela, ela serve para retirar os gases. Então, toda vez que a gente for trabalhar com um material que libera gases, a gente tem que usar a capela. Não é isso, doutora Pâmela? Sim. Qualquer então, é ácido concentrado. Então, o 1BA. Um tá? é BA. Moleza, né? Eu vou apagar de novo tudo ali, viu? A parte de cima, deixa só a parte de baixo. Então, para fazer essa questão 1, para fazer essa questão 1, um, eu vou precisar da pipeta volumétrica e vou fazer isso na capela. Muito bem, vamos para o 2 agora. Pega na caneta. Vamos ver o 2. Aonde é. O que é que eu vou fazer no 2? Pesar exatamente 300, 3,709 gramas de carbonato de sódio. Então, para você pesar. Para você pesar exatamente isso aqui, a gente vai usar o que? Sempre são duas coisinhas daqui, né? Olha, sempre são duas. Uma todo mundo sabe, né? Que para pesar você vai precisar de uma balança. C. é precisar de uma balança. Ok? E você vai usar o que para pesar? Vai colocar na proveta, numa pipeta, numa elemaia, numa capela ou no becker? Esse ficou fácil agora, não ficou, Pamela? Vai usar o que, Pamela? Para pesar... Eu acho que ele travou o Pamo travou. usar o Becker. Vai o Becker, certo? O Becker. Então, o 2 você vai. É. é, mas aí o ela é mais até boquinha um pequenininha, né, amor? Aí ele vai colocar no Becker, né? Boca grande. É. Bota no Becker. Uhum. Né? Então fica é. E C. E por fim, aqui a gente já matou, né? Já viu a resposta correta. Uhum. E agora vamos para a terceira. Vamos ver o que é que vai dar na terceira. Na terceira, ele quer medir aproximadamente 30 ml de hidróxido de amônio. Você vai medir aproximadamente 30 ml de hidróxido de amônio. Você vai medir o hidróxido de amônio. Você vai usar o que para medir o hidróxido de amônio? Uma proveta, certo? Uma proveta. Até já matou, né? F, certo? E o hidróxido de amônio libera o quê, pessoal? Libera gases. Se libera gás, então sempre vai usar o quê? A capela. A capela. FA. FA. Então, a resposta aqui vai ser 1, um, olha, 1, um BA. 2, EC. E o terceiro, FA. Oh, FA de Fábio. Outra rengozinha deu certo. FA de Fábio. Então, a resposta aqui vai ser a letra B. Certo? Tranquilo? Questãozinha utilizando material de laboratório. Essa questãozinha não é uma questão muito fácil, não, viu? Essa questãozinha é uma questão que você. É, né? Ela pegava na, na questão do da, do terceiro ponto, né? Que ele fala que mede aproximadamente. Eu poderia medir também no Elemaia, que aproveita é, mais precisa, né? Mas exatamente. Aí você matou, matou, né? Por causa da quantidade 30 ml. É. Então você uhum. vai usar a aproveita porque é um equipamento que tem uma exatidão. Não ela é maior, não. Então, por isso que usa a aproveita. Tá bom? Galerinha, assiste nova aula. Vai assistindo. Já já vou resolver mais uma questão. E eu vou mostrar que, inclusive, esse material de laboratório, eu trabalhei com vocês durante a semana aí, não foi? E ele tá também no nosso site. Você vai lá no site, baixa, tem um materialzinho que eu vou já mostrar para vocês aqui, viu? Antes de terminar. Me lembra aí, pô, Antes de terminar aqui a nossa aula de mostrar é, lá no site aonde pegar esse material. Bem, outra questão. Olha agora, ó. Dada a aparelhagem de laboratório, indique a que não está esquematizada. Então, vamos ver. Olha, vamos, vamos começar aqui. Esse primeiro aqui, agora aqui eu vou fazer uma mistura aqui. Eu vou fazer o que eu vou ter que fazer de. Qual é que eu faço aqui, doutora Pamela? Vai ter que o vermelho, vamos ver, vermelho, né? Por causa do branco aqui, ó. Pois é. esse, esse primeiro aqui, esse primeiro aqui, ele é o condensador. Tá aqui, ó. É o condensador. Tu escreva a letra embaixo, É melhor? É melhor? É, pra tá ver. Aqui, né? Escreve aqui, né? Letra D, condensador. Uhum. D não ficou muito bonito, não, mas tá aí. D. Tá? Esse segundo, de... esse segundo desenho aqui, esse segundo desenho aqui, ele é o quê, Pamela? É uma pipeta. Isso aqui é uma pipeta? Eu não tô entendendo. Dá que a que indica que não está esquematizada. Ah, uma bureta. Isso é uma bureta. Isso é uma bureta. Tá? Então, eu não tinha visto a torneirinha embaixo. A torneirinha. Esse aqui caracteriza a mureta. Esse daqui, esse daqui é o quê? É o becker, né? Esse é o Isso. becker. Aqui, ó, letra A. É um becker. Esse daqui, na sequência, esse próximo, esse tubinho interessantíssimo, tá vendo? Como ele tem aqui esse formato, ó, Olha o formatozinho. Eu mostrei para vocês, né? Isso aqui é bom para gente gente fazer diluição, né? Porque quando a gente está diluindo, o líquido está aí dentro dele, né, Pamela? Eu nem tenho um aqui uhum. para mostrar o que acontece. O líquido aqui, ó, ele vai bater nessas paredinhas, né? E ele volta, evitando que ele derrame. Então, isso aqui é o elemaier, que é a letra C. Letra C. E, por fim, esse uhum. que está aqui, isso aqui está representando a proveta, que é a letra E. Então, ele quer saber. Aqui não está esquematizada. O Becker está, o LMA está, o condensador está, Aproveita está. Então, aquele que não está esquematizado é só a pipeta. A pipeta a não apareceu aí. E a, pipeta. E eu, é, eu coloquei a pipeta. É, e a aqui, burreta, ó, né? no lugar dela. Peraí, volta, menina. É, e aqui eu coloquei o desenho da pipeta para quem não conheceu a pipeta. Viu? Então, isso aqui é uma pipeta que também utilizamos para medir volumes, tá bom? Então, resposta aqui, letra B de bola, que é a pipeta. Certo? Não bonito, né, Tem Então, não bonito aqui no nosso laboratório, viu? Vamos fazer mais uma? Mais uma questãozinha? Acho que chegou na, tá chegando na última? Tá, última questãozinha, viu? Mas quando terminar, eu vou mostrar o negócio lá no site, não tem material, viu, Pâmela? Lembra aí que eu isso para a turma. Já estamos aqui com 42 minutos de aula, certo? Bem, considere as afirmações a seguir. Questão que eu acho linda: essa daqui. Olha, a água é uma mistura de hidrogênio e oxigênio. Dois, o ar puro da montanha é uma substância pura. Qual ou quais dessas afirmações estão corretas? Bora ver? Então, número um, a água é uma mistura de hidrogênio e oxigênio, certo ou errado? Bota no um chat aí, eu quero ver aí no chat. Vamos ver quem acerta. A água é uma mistura de hidrogênio e oxigênio, mas se esqueça uma questão dessa na prova, hein? Coloca aí, eu quero ver quem acerta aí. É, está certo ou errado essa primeira afirmativa? Digam aí para mim. Aí, ó. Tá errado, né? Tá errado. A água, a molécula de água, é algo único, tá certo? Ele é formado pela união e não pela mistura de duas moléculas de hidrogênio e uma de oxigênio. Então, a a água, ela é não é uma mistura, ela é uma combinação, ela tá é a união dessas duas, desses dois átomos, viu? E aqui o segundo, o segundo. O ar puro da montanha é uma substância pura. Olha que pergunta legal. Aí em Bodocó, um local que não tem poluição. Tá certo? Um local maravilhoso, como também ocorre aí em São José de Piranhas e aqui no Crato, né? Tem essa floresta maravilhosa aqui, nessa chapada do Araripe, um lugar que praticamente nós não temos poluição, diferente de outros centros urbanos. Aí eu pergunto: o ar puro da montanha, o ar puro dessa cidade que nós nos encontramos, é uma substância pura? Certo ou errado? O que é que tu acha, mano Tá certo ou errado? O ar puro da montanha é uma substância pura? Valendo um, valendo um pote de doce de leite. E agora, Pâmela? Tu acha que sim? Acho que Eu a Pâmela está fazendo. Olha, a Pâmela provocando vocês errar, Eu né? Claro que não, né? Claro que não, né? O ar puro da montanha é uma mistura formada por várias substâncias, tá? Então, não é uma substância pura, é uma mistura. O ar puro. Mesmo da montanha ou daí de Bodocó, São José de Piranha, você que está no Crato assistindo a gente, pessoal aí de jardins também, viu? Aquele ar maravilhoso, não é uma substância pura, é uma mistura. O que é que nós temos no ar? Nós temos gás oxigênio, gás nitrogênio, vapor de água, poeira né? e outros gases. Então, isso é uma mistura. Tá certo, pessoal? Isso não é uma substância pura. Bem, Deixa eu aproveitar aqui e mostrar para vocês. Deixa eu puxar aqui, abrir. Deixa eu fazer aqui assim. Pronto, deixa eu mostrar para você que está aí em casa, nesse momento, assistindo nossa aula. Deixa eu só conectar aqui. Bem, olha só. Para você que estava, você que estava. Ah, tem que fazer assim, né? Tem que aqui organizar. Deixa eu botar aqui. Deixa eu compartilhar a tela aqui. Compartilhar a tela. Deixa eu ver. Aqui, lembrar, para você que estava ali enrolado, como assistir, deixa eu mostrar aqui, ó. Aqui está o nosso site, né? tá o nosso site. Você vem aqui, ó. Ensino de Química, Educação Básica, aí Química Geral. Conteúdo, esse conteúdo é assunto do primeiro ano. Para nós, Química Geral. Você vai clicar nele, né? Vai carregar. E aqui tem, ó. Coloquei para vocês aí. Você já tem processo básico, separação de mistura. Esse conteúdo está aqui e você tem material de laboratório e essa semana eu estou colocando uma lista de exercício quando você clicar aqui em material de laboratório então vai abrir aí ó esse materialzinho viu então aqui você baixa o material deixa aí no seu celular não precisa imprimir não sei se você queira né mas aí você tem aquele material que a gente viu há pouco ó, tá vendo ó? o becker, para que serve né Aí você tem o um tubo de ensaio, um balão de fundo redondo, aproveita, né? Esse material a gente trabalhou em sala de aula, né? Não esqueça não, viu? Então aqui você baixa o material. Você vai. Aqui tem uma página mais, ó, mostrando aqui, ó. Equipamento de destilação, né? Tá vendo, ó? Então você baixa esse material, tá certo? Baixa esse material, que é para colaborar, te ajudar aí na. Nas aulas de vocês. Tá certo, pessoal? Alguma dúvida? Então. Gostei da aula. Vou aproveitar para mandar um abraço para todos vocês. Agradecer a Pâmela, né, a participação da Pâmela nessa aula. Pâmela vai ficar conosco aqui, certo? vamos vai ficar aqui conosco. Viu? E até a nossa próxima aula. Boa noite, Pâmela. Boa noite a todos vocês. E Boa lembrar noite. que daqui. Daqui a 15 dias, Pamela, a gente vai estar aqui novamente, já com outro conteúdo. Tá certo? Pâmela, boa noite, minha amiga, minha querida Pamela. E boa noite para todos vocês. Boa Tchau, noite, pessoal. pessoal. Até mais. Até a próxima.